Um Mustang selvagem preso em uma enchente furiosa lutando por sua vida. Durante horas, ele resistiu contra a correnteza implacável, seu corpo machucado, sua força se esvaindo. Ninguém acreditava que ele sobreviveria, mas então, contra todas as probabilidades, alguém apareceu. O que aconteceu em seguida vai te deixar sem palavras. Esta é uma história de sobrevivência, coragem e um vínculo que ninguém poderia prever. As primeiras gotas de chuva começaram a cair pouco antes do pôr do sol, leves no início, quase como um chuvisco. Mas dentro de uma hora, os céus se abriram, despejando um dilúvio implacável sobre o vale. À meia-noite, o rio havia transbordado além de suas margens. As planícies, antes secas, haviam se transformado em um mar furioso de água barrenta e impiedosa, engolindo árvores, cercas e tudo em seu caminho. E no meio de tudo isso, sozinho, um Mustang lutava por sua vida. Storm vagava livremente por essas terras há anos. Ele havia escapado de cowboys, fugido de cercados e sobrevivido a secas. Ele era selvagem, intocável, um verdadeiro sobrevivente. Mas ele nunca havia enfrentado algo assim. A enchente o pegou de surpresa. Ele estava pastando perto do rio quando o chão sob seus cascos desapareceu. A força repentina da água o arrancou da terra firme, arrastando o rio abaixo antes que ele pudesse reagir. Agora, ele lutava contra toda a fúria da natureza. Seus cascos chutavam desesperadamente, mas a corrente era forte demais. Cada vez que tentava se firmar, a água o puxava mais para o fundo. Galhos, troncos de árvores e destroços passavam voando, alguns atingindo seu corpo com força brutal. Seus músculos poderosos queimavam, seus pulmões gritavam por ar, mas ele se recusava a desistir. Durante horas ele lutou. O frio penetrou em seus ossos, seus movimentos ficaram mais lentos, sua cabeça mal conseguia permanecer acima da superfície revolta. O peso do cansaço o arrastava para baixo. Então, um tronco enorme veio em sua direção. Storm mal teve tempo de vê-lo. Ele tentou se mover, mas seu corpo já não era rápido o suficiente. O tronco bateu em seu flanco com violência, girando-o descontroladamente. Suas pernas ficaram dormentes, o ar foi arrancado de seus pulmões. Pela primeira vez em sua vida, ele se sentiu impotente. Ele estava se afogando. Daniel Carter apertou o volante da caminhonete, olhando através da chuva pesada que castigava o para-brisa. Ele já tinha visto muitas tempestades, mas nada como aquilo. O vale inteiro estava debaixo d'água. Os rios haviam engolido as estradas, os ranchos haviam se transformado em ilhas, gado e cavalos tinham se perdido. O rádio crepitou ao seu lado. As estradas estão inundadas. Se você ainda estiver aí fora, vá para um terreno alto, alertou a voz do xerife. Daniel não respondeu, apenas ficou ali, mandíbula cerrada, observando as águas caóticas e escuras rugirem do lado de fora. Ele passou a maior parte da vida correndo em direção ao perigo. Primeiro como soldado, depois como bombeiro. Salvou vidas, resgatou pessoas de prédios em chamas, carregou crianças dos destroços de acidentes de carro. E anos atrás, pagou um preço alto por isso. Agora, tudo o que ele queria era silêncio. Nenhum resgate, nenhuma perda. Mas então, algo se moveu na água. No início, ele pensou que fosse um galho caído. Mas então a coisa lutou contra a correnteza. Seu coração disparou. Era um cavalo, um Mustang negro, mal conseguindo manter a cabeça acima da água. O animal chutava contra a corrente, lutando por sua vida. Mas Daniel podia ver que ele estava perdendo. Droga! Daniel exalou, fechando os olhos com força. Ele disse a si mesmo para olhar para o outro lado. Disse que não era problema dele, mas então a cabeça do Mustang afundou. E Daniel jogou a caminhonete em movimento. Ele mal sentiu os pneus derrapando enquanto pisava no acelerador, a caminhonete cortando a estrada inundada. Os limpadores de para-brisa lutavam contra a chuva, mas o mundo lá fora era uma confusão borrada de escuridão e água. Isso é um erro. Sua mente gritava, lembrando-o do motivo pelo qual ele jurou nunca mais fazer isso. Mas sua mão permaneceu firme no volante. Sua mandíbula continuava travada. Através das cortinas de chuva, ele o viu de novo. A silhueta negra lutando desesperadamente, mal se mantendo acima da água. O Mustang estava perdendo a batalha. O motor da caminhonete rugiu contra a tempestade. Os faróis iluminavam a destruição. O rio havia engolido o vale, transformando as estradas de terra em um turbilhão feroz. Cercas boiavam como gravetos. Galhos mortos giravam em redemoinhos. E no meio de tudo isso, Storm,
A cabeça do Mustang subia e descia, quase invisível no caos. Suas pernas chutavam fracamente, sua energia estava no fim, um único erro e ele estaria perdido. O coração de Daniel martelava no peito. Ele precisava agir agora. Ele jogou a caminhonete no estacionamento, abriu a porta com violência e entrou nas águas congelantes da enchente. O choque o atingiu instantaneamente. A corrente era forte, forte demais. Seus pés escorregaram contra o chão submerso enquanto a água subia até sua cintura, gelada e implacável. Ele se firmou, segurando a porta para manter o equilíbrio. A cabeça de Storm afundou de novo. Daniel avançou. Mustang emergiu com um resfôlego desesperado, os olhos arregalados de pânico. Seu corpo estava coberto de cortes causados pelos destroços, seu pelo negro encharcado de água. Daniel deu mais um passo, a correnteza puxando-o como garras. Ele precisava chegar mais perto. "Vamos, garoto", murmurou, forçando-se a avançar. Só mais um pouco. As orelhas de Storm se moveram, mas seu corpo estava cedendo. Daniel continuou, suas botas arrastando-se sobre os destroços submersos. Um pedaço quebrado de cerca bateu em seu lado, mas ele mal sentiu. Nada mais importava. Os olhos de Storm encontraram os dele. Daniel nem percebeu que havia chegado tão perto. Seus dedos roçaram o pelo molhado do cavalo. Então, de repente, o Mustang se debateu em um último surto de pânico, um instinto final de sobrevivência. Storm! O cavalo deu um coice violento. Os cascos atingiram as costelas de Daniel e a dor explodiu em seu peito. O impacto o fez cambalear para trás e a correnteza o agarrou, arrancando-o do chão. A água gelada o engoliu por inteiro. Escuridão, frio, silêncio. O mundo de Daniel girou. O alto virou baixo. Seus pulmões ardiam por ar enquanto a corrente o puxava para as profundezas, torcendo-o como um boneco de pano. Seus dedos arranharam a água, buscando algo para segurar, mas não havia nada. Uma voz, lá no fundo de sua mente, sussurrou: "É assim que acaba." Mas algo mais forte respondeu: "Não, ainda não." Invocando cada gota de força que lhe restava, Daniel chutou para cima, lutando contra o peso da água. Sua mão avançou no escuro até se fechar em torno de algo sólido. Uma corda. Uma maldita corda de cerca. Ele segurou com tudo o que tinha. Seu corpo sacudiu ao ser puxado para trás, a corrente tentando arrancá-lo dali. Mas ele não soltou. Sua cabeça rompeu a superfície. Arabique. Ar gelado. Tossindo, ofegante, ele ergueu os olhos. Storm ainda estava ali. Por pouco. As pernas do Mustang haviam parado de chutar. Seu corpo estava afundando. Daniel não tinha mais tempo. Ignorando a dor, ignorando tudo, ele avançou novamente. Desta vez, Storm não resistiu. Daniel agarrou sua crina encharcada e passou o braço em torno do pescoço forte do cavalo. "Não hoje", rosnou. "Você não vai morrer hoje." Com as últimas forças que tinha, começou a puxar. A pegada de Daniel na crina ensopada estava falhando. Seu braço gritava de dor. Seu corpo lutava para manter os dois acima da torrente selvagem. O peso de Storm era morto contra ele, pesado, cansado, e a correnteza não estava diminuindo. Cada segundo os levava para mais longe, mais fundo na enchente, mais longe da terra firme. O vale havia se transformado em um caos de destroços, cercas quebradas e árvores arrancadas pela raiz. Os olhos de Storm estavam semicerrados, seu peito subindo e descendo em respirações lentas e pesadas. Ele estava apagando. Daniel cerrou os dentes. Não, isso não vai acontecer. Com um esforço final, ajustou seu aperto, prendendo o braço com mais força ao redor do pescoço do cavalo. Storm não resistiu. Ele estava além do medo, além da luta. Seu corpo estava esgotado. A única coisa mantendo-o vivo agora era Daniel. E Daniel não ia soltá-lo. Com cada fragmento de força restante, ele chutou contra a correnteza, tentando levá-los para um grupo de árvores que despontavam da água mais à frente. Era sua única chance. Seus músculos gritavam. Suas costelas latejavam do coice de Storm. Mas ele continuou. Uma braçada. Depois outra. A água gelada roubava seu fôlego, mas ele manteve o foco fixo no carvalho semi-submerso à frente. Faltavam 3 metros. Storm pesava ainda mais contra ele. 2 metros. A visão de Daniel ficou turva. Seu aperto estava falhando. Sua força se esgotando. 1 metro. Uma onda gigantesca os arrastou de lado. A árvore estava escapando. Com um último esforço desesperado, Daniel lançou a mão para a frente e agarrou o galho mais baixo.
Uma dor lancinante atravessou seu ombro quando o peso de Storm e a força da corrente ameaçaram arrancá-lo dali. Mas ele segurou. Com um grunhido de esforço, apertou o braço em volta do pescoço do Mustang e usou a outra mão para puxá-los para mais perto. As patas dianteiras de Storm encontraram a madeira. Um som fraco escapou de sua garganta. Um sopro, um resquício de vida. Daniel não parou. Lutando contra a água gélida, ele empurrou Storm para cima, forçando-o sobre as raízes submersas. O Mustang desabou na base da árvore, o peito arfando. Daniel veio logo atrás, caindo contra o tronco. Arabic. Pela primeira vez em horas, eles não estavam se afogando. O mundo girava ao seu redor. Seus dedos doíam, seu corpo inteiro tremia de exaustão, suas costelas latejavam onde Storm o havia atingido. Mas eles estavam vivos. Storm soltou um suspiro fraco, suas orelhas se movendo levemente, mas seu corpo não reagiu. Estava completamente drenado. Daniel estendeu a mão, deslizando-a sobre o pelo encharcado e trêmulo do cavalo. Aguenta firme, amigo. A enchente ainda rugia ao redor deles. A tempestade continuava. A água estava subindo. Mas por agora, eles tinham um momento. Eles tinham sobrevivido. Daniel sabia a verdade. Se não encontrasse uma maneira de levar Storm para a terra firme logo, o Mustang não sobreviveria. E ele também não. O corpo inteiro de Daniel doía. Seus membros estavam dormentes pela água gelada, seus músculos rígidos de exaustão e cada respiração ardia como fogo em seu peito. Mas ele não tinha tempo para pensar na dor. A enchente ainda estava subindo. Storm estava caído contra a base do carvalho, seus flancos subindo e descendo com respirações fracas e superficiais. Seu pelo negro, encharcado, grudava-se ao corpo, revelando costelas afiadas por baixo. Ele estava ficando sem tempo. Daniel passou uma mão trêmula pelo ombro do Mustang. "Vamos, grandão", murmurou a voz rouca. "Você não vai morrer aqui." As orelhas de Storm se mexeram ligeiramente, mas seu corpo não reagiu. Estava fraco demais, gelado demais. Daniel olhou ao redor, tentando avaliar a situação. A enchente se estendia para todas as direções, engolindo tudo. Cercas, celeiros, pastos inteiros, tudo tinha desaparecido. Não havia estrada, nenhuma rota de fuga. Engoliu em seco. A única chance que tinham era um pedaço de terra distante, mal visível acima da linha d'água. Uma pequena elevação no vale onde o solo ainda não havia sido totalmente submerso, mas ficava a pelo menos um quarto de milha de distância, e Storm não conseguiria nadar até lá. Daniel cerrou a mandíbula, forçando a mente a se concentrar. Pensa, pensa. A árvore era sólida. Seu tronco era grosso e robusto, apesar da enchente. Alguns galhos se estendiam para fora, altos o suficiente para não serem engolidos pela água. Seu olhar caiu sobre um pedaço longo de cerca de arame farpado, enrolado ao tronco, meio submerso. Uma ideia surgiu instantaneamente. Era insano, mas a insanidade era tudo o que lhe restava. Ele agarrou o arame, ignorando as pontas afiadas cortando seus dedos, e começou a torcer os fios soltos, criando uma espécie de rédea improvisada. Storm estava fraco demais para se mover sozinho, mas Daniel poderia puxá-lo. Se conseguisse amarrar o arame no pescoço e no peito do Mustang, talvez pudesse guiá-lo pelas águas da enchente até a segurança, assumindo, claro, que nenhum dos dois se afogasse primeiro. "Essa é a coisa mais idiota que já fiz", murmurou. Storm soltou um sopro fraco, quase como uma resposta. Era leve, mas era alguma coisa. Daniel apertou o punho. Bom, se você não lutar, nada disso importa." As orelhas de Storm se mexeram de novo. Daniel tomou aquilo como um sinal para continuar. Trabalhou rápido, ajustando o arame em torno do peito do cavalo. Não era perfeito, mas seguraria. Quando teve certeza de que estava firme, mas sem sufocar, ele pressionou a mão contra o pelo molhado do animal. "Certo, grandão. Hora de levantar." Storm não se moveu. Daniel soltou o ar com força, preparando-se. Ele não podia esperar. Inspirando fundo, agarrou a rédea e puxou. Os músculos de Storm estremeceram. Suas pernas se moveram levemente. "Vamos", instigou Daniel, a voz rouca de exaustão. "Eu sei que ainda tem força em você." A respiração de Storm acelerou. Suas pernas dianteiras tremeram, depois forçaram o chão. Daniel puxou com mais força. Storm grunhiu. Seu corpo ergueu-se 1 polegada. Depois outra. Os braços de Daniel gritavam de dor. Seus músculos ardiam com o esforço, mas ele continuou puxando. E então, com um último impulso de força, Storm ficou de pé. Ele cambaleou,
os flancos arfando, mas estava de pé. Daniel soltou um suspiro de puro alívio. Pela primeira vez desde o início da enchente, eles tinham uma chance de verdade. Mas agora vinha a parte mais difícil. Storm estava de pé, mas mal. Suas pernas tremiam, sua respiração era superficial e sua cabeça pendia, a exaustão ameaçando derrubá-lo de novo. Daniel apertou a rédea improvisada, seu próprio corpo tremendo de frio e cansaço. Sentia o peso do Mustang contra ele. Se Storm caísse outra vez, não haveria uma segunda chance. A água da enchente se espalhava à frente, escura e imprevisível. Entre eles e a segurança havia quase meio quilômetro de correnteza forte e traiçoeira. Se não se movessem agora, não conseguiriam. Os dedos de Daniel arderam contra o fio de arame torcido enquanto ele se firmava contra a corrente. Respirou fundo e puxou. Storm não se moveu. Daniel cerrou os dentes. Vamos, grandão. Eu não te arrastei para fora do rio para te deixar morrer aqui. Storm mexeu uma orelha, mas suas pernas continuaram travadas. Daniel puxou de novo, com mais força. O arame cortou ainda mais suas mãos. Storm soltou um grunhido fraco. Suas patas se moveram um pouco na lama. Isso, murmurou Daniel, um passo de cada vez. O Mustang deu outro passo hesitante. Depois outro. Suas pernas estavam trêmulas, mas havia determinação nelas. Daniel avançou junto, guiando-o. Cada passo era uma batalha contra a correnteza. A água os envolvia, fria e implacável. De vez em quando, destroços passavam flutuando. Cercas quebradas, troncos de árvores, até mesmo um bezerro afogado. Mas eles continuaram. Um passo, depois outro, porque desistir não era uma opção. Estremeceu com os destroços, seu corpo tensionando sob o aperto de Daniel. É só água, disse Daniel, sua voz tensa. Ignore e continue andando. Storm hesitou, depois obedeceu. A água ficou mais profunda, subindo além da cintura de Daniel. Suas botas lutavam para encontrar tração no solo irregular abaixo. Storm tropeçou, suas pernas quase cederam. Daniel puxou a guia, mantendo-o de pé. Não pare. Ele latiu. Continue. Storm bufou, suas orelhas se inclinando para trás. Mais alguns passos. Depois mais alguns. Eles estavam na metade do caminho. As pernas de Daniel queimavam. Seus braços pareciam chumbo. Os músculos gritavam de esforço. Ele tinha gastado tudo o que tinha para tirar aquele cavalo do rio. Estava no limite. Mas então ele viu a terra. Um pequeno pedaço de solo seco, meio submerso, mal grande o suficiente para os dois ficarem de pé. Estava tão perto. Mas entre eles e a segurança, a corrente era mais forte. Uma poderosa corrente de retorno rasgava a água, arrastando destroços para suas profundezas turbulentas. Um passo errado e estariam perdidos. Daniel virou-se para Storm. As pernas do Mustang tremiam violentamente. Seu corpo estava encharcado, a cabeça baixa. Mas seus olhos ainda tinham fogo. Daniel cerrou a mandíbula. Você tem mais uma tentativa em você, não tem? Storm soltou um sopro áspero. Daniel apertou o aperto. E então eles correram. Daniel rangeu os dentes e puxou. A água rugia ao redor deles, mais forte do que antes. Cada passo era uma batalha contra a corrente, contra o cansaço, contra o medo. Storm tropeçou. Daniel puxou com força a guia, impedindo o Mustang de cair. Se caísse agora, seria o fim. O trecho final do rio era um redemoinho de destruição. Árvores desenraizadas giravam na água, formando obstáculos perigosos. A corrente puxava suas pernas, arrastando-os para os lados. Daniel fincou os pés, recusando-se a ser levado. Anda, Storm! Ele gritou sobre o barulho. O Mustang bufou, os olhos selvagens. Seus músculos tremiam, mas ele avançou. Mais um passo, depois outro. As pernas de Daniel começaram a ficar dormentes. Suas botas eram inúteis. O chão sob ele desapareceu. Então, desastre. Uma enorme onda de água da enchente surgiu, carregando um tronco do tamanho de um carro. O pulso de Daniel disparou. Eles não sobreviveriam a um impacto. Ele reagiu instantaneamente, puxando Storm para o lado, no momento em que o tronco bateu na água ao lado deles, lançando uma onda de lama gelada sobre suas cabeças. Storm gritou. O Mustang empinou, dando coices descontrolados, livrando-se do aperto de Daniel. Não! Storm perdeu o equilíbrio. Seu corpo virou para trás, de cabeça para baixo, na corrente. Daniel se lançou. Seus dedos agarraram o ar. O Mustang desapareceu sob a superfície. O ar escapou dos pulmões de Daniel. Não assim.
Sem hesitar, ele mergulhou atrás dele. A água o engoliu por inteiro. Escuridão. Silêncio. Frio. O corpo de Daniel girava violentamente, preso na força do rio. Ele forçou os olhos a se abrirem, procurando. Então, uma sombra. Storm afundando. Daniel chutou forte, estendendo a mão. Seus dedos roçaram o pelo encharcado. Ele agarrou firme. O Mustang se contraiu, seu corpo inerte. Daniel envolveu os braços ao redor do pescoço do cavalo, lutando para puxá-los para cima. A superfície estava longe demais. Seus pulmões queimavam. Sua visão escurecia. Move-se. Move-se. Um último chute desesperado, e eles emergiram. Daniel engasgou com o ar, puxando a cabeça de Storm para cima da água. O Mustang não se movia. O coração de Daniel disparou. Não! Não! Usando suas últimas forças, ele arrastou Storm para a terra. A margem estava a poucos metros. Um último puxão. Eles tocaram o solo firme. Daniel desabou, arrastando Storm com ele. Por um momento, houve apenas silêncio. Então, Storm tossiu. O corpo inteiro de Daniel afundou em alívio. Os olhos do Mustang se abriram, seu peito subindo em respirações irregulares. Daniel soltou uma risada rouca. Seu desgraçado, ele murmurou. Melhor valer a pena. Storm bufou fracamente. Eles tinham conseguido, mas agora vinha a escolha mais difícil de todas. A tempestade finalmente havia passado. As águas da enchente ainda rugiam atrás deles, mas Daniel e Storm haviam sobrevivido. Eles estavam deitados na estreita faixa de terra firme, exaustos demais para se mover. O corpo inteiro de Daniel latejava. Seus braços pareciam chumbo, suas costelas doíam do coice de Storm, e cada respiração vinha com uma pontada de dor no peito. Mas ele estava vivo, e Storm também. O Mustang estava ao lado dele, seu pelo negro encharcado e coberto de lama. Seu peito subia e descia em respirações lentas e pesadas, suas orelhas se mexendo fracamente. Daniel virou a cabeça para ele. Eles haviam passado pelo inferno juntos, e agora ele tinha uma escolha a fazer. Ele jurara que não se importaria, jurara que não se envolveria, mas enquanto estava ali, ouvindo a respiração pesada de Storm, observando o modo como os olhos escuros do Mustang permaneciam fixos nele, algo dentro dele mudou. Esse cavalo deveria ter morrido, mas não morreu, porque Daniel não deixou. Daniel engoliu em seco e se forçou a se sentar. Seus músculos gritaram em protesto, mas ele os ignorou. Ele estendeu a mão, colocando-a firmemente no ombro de Storm. O Mustang não recuou. Foi aí que Daniel soube. Storm não tinha mais medo dele. Lentamente, Daniel se levantou. Suas pernas tremiam, mas o sustentavam. Storm o observava. Daniel soltou o ar. Acho que não posso te deixar aqui, né? As orelhas de Storm se mexeram. Ele soltou um sopro fraco, se remexendo, mas estava fraco demais para se erguer sozinho. Daniel suspirou. Você está dificultando muito as coisas, sabia? Murmurou. Mas mesmo enquanto dizia isso, já sabia a verdade. Storm não era apenas mais um cavalo selvagem agora. Eles tinham sobrevivido juntos. Isso significava algo. Respirando fundo, Daniel pegou a guia improvisada ainda presa ao peito de Storm. Vamos lá, grandão, disse ele, a voz firme. Só mais uma vez. As orelhas de Storm tremeram. Daniel puxou suavemente. O Mustang grunhiu, suas pernas trêmulas, seus músculos se contraíram, lutando contra a exaustão. Daniel não soltou. Você consegue, disse ele, quase um sussurro. Storm empurrou. Suas pernas se firmaram, e ele ficou de pé. Daniel soltou um suspiro que nem percebeu que estava segurando. Storm balançou um pouco, mas permaneceu de pé. Daniel assentiu, cansado. Nada mal. Storm bufou fracamente. Daniel riu. Tá, já entendi. Você é durão. Por um longo momento ficaram ali, lado a lado. A única coisa que se ouvia era o vento soprando pelo vale inundado. Então Storm deu um passo mais perto e Daniel sentiu a conexão. Ele passou a mão pelos cabelos molhados e soltou um longo suspiro. Certo, Storm, murmurou. Vamos para casa. O Mustang não resistiu, apenas seguiu, passo a passo, juntos. Às vezes aqueles que salvamos acabam nos salvando também.